cenário histórico. É para o menino e menina, avós e pais. É divertido, é informativo e o melhor é que amanhã há mais. Bom dia, caros telespectadores. Hoje é dia 10 de agosto. Este é o Noticiário Histórico e eu sou a apresentadora Roberta. Jorge Amado nasceu a 10 de agosto de 1912 e foi um dos escritores brasileiros mais famosos e traduzidos de sempre. Escreveu 49 livros que foram editados em 80 países e traduzidos em 49 idiomas. Também foram impressos em braille para que os cegos os pudessem ler. Recebeu muitos prémios de muitos países e universidades. A obra de Jorge Amado inclui livros para a infância, como é o exemplo de O Gato Malhado e Andorinha Sinhá, A Bola e o Goleiro, e também livros para adultos, como Capitães da Areia. Este foi o Noticiário Histórico e eu sou a apresentadora Roberta. Até amanhã e boas leituras!